Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com Factor e tal e vamos dar continuidade aqui no nosso desafio aqui, que por enquanto eu acredito que eu tô indo muito bem, né? Tô indo muito bem. Poderia ter dado uma melhorada visual nas coisas, né? Mas o mais importante são as produções estarem acontecendo. Inclusive, eu acabei de dar uma olhada aqui, percebi que tá, né? Vamos dar um grauzinho aqui, ó, porque tá gargalhada aqui a saída aqui do ferro, ó. Eu tô produzindo mais ferro do que eu consigo remover, ó. E aí esse cara aqui, ó, ele tá, na verdade eu consigo remover, né? Porque ele a questão aqui é porque tá cheio esse armazenamento aqui, ele consegue dar conta sim, viu? É que agora eu vou começar a gastar isso aqui para valer. Deixa eu copiar essa parte aqui e vou começar a colar ela aqui embaixo aqui. Vou fazer isso, ó. Vou copiar essa área aqui, assim, vou dar um Ctrl C e vou puxar para cá. Levantando isso aqui agora até a altura que vai encaixar. Que no caso é aqui, né? É, aqui. Só que eu não posso pôr aqui por causa do centro da cidade. Vou fazer isso segurando o Shift. Acho que duas plataformas dessa aqui dá, né? Vou colocar mais uma aqui. Pimba. Será que dá pra pôr mais uma? Acho que não tem material. Olha, deu pra pôr, beleza. E com 28, 30, agora vai subir, né? Mas sequei todas as placas de madeira que eu tinha. Então, qual que é a ideia aqui? A ideia é a gente começar a entrar de fato na, né, fazer a revolução industrial aqui. O que que define no jogo qual é a parte que você realmente entrou na indústria, né? É o vapor, né? É o peidinho ali. Deixa eu ver se eu consigo ver aqui, né? Deixa eu ver se eu consigo verificar aqui. Ali, ó, o peidinho ali, ó. É o vapor, né? Quando você começa a utilizar os equipamentos do vapor, você começa a vaporizar, né? Os locais aonde utilizam vapor para melhorar a produtividade, de fato você entrou aí na era industrial do jogo, né? E depois da era industrial vem a era da magia, né? A era mágica. Mas você pode, se você quiser, ficar um bom tempo na era industrial aí do jogo aí, porque a partir da era industrial você libera pesquisas como, por exemplo, deixa eu ver aqui, o poder do vapor, né? Eu preciso liberar isso aqui, tá liberado. Linhas férreas, na verdade esteira de metal é melhor primeiro, né? Esteira de metal, linhas férreas de ferro, linhas férreas de ferro, porque tem a de madeira, né? Claro. E aqui são os conhecimentos que eu não vou liberar agora, que não tá, não tem necessidade no momento, né? E aqui com a parte da broca de recolha, você, entre aspas, pode entrar na era mágica, porque aí você pode começar a recolher, né, mais tranquilamente aí a mana. Né, do jogo começar a processar essa mana. A era mágica do jogo começa assim que você tem a pesquisa da mana, né? Ó, tem a Torre do Mago aqui, ó, e a purificação de mana. Entrou na purificação de mana, você já tem poder de mana e já tá de fato na era mágica do jogo, que é o, entre aspas, aí o late game, né? Mas ainda não chegamos lá. Vamos dar uma continuidade aqui com relação a isso aqui, ó. Esse cara aqui eu falei que ia puxar ele pra cá. Então eu vou puxar, mas não vai ser só ele. A gente vai trabalhar com vários desse aqui, ó. Eu quero usar mais ou menos essa reta aqui, ó. Que eu vou puxar provavelmente esteiras. Deixa eu virar aqui um pouquinho o mapa. Vou usar essa reta aqui, ó. Por que que eu faço isso com essa segurança toda? Porque a rua, ela tem um alcance de 3. Lembra que eu falei no episódio passado? Então aqui é 1, 2, 3. Se eu passar a rua aqui em linha reta, ó, ela vai com. Opa! Aí, se eu passar. Não vai não. Não vai não. Aí. Se eu passar a rua aqui em linha reta, dessa forma, ela vai conseguir pegar esses caras aqui tranquilo. Tá? Então, deixa eu ver se eu vou deixar isso aqui, essa distância. Talvez eu coloque um de distância. Deixa eu copiar isso aqui. Vou deixar alguns espaços aqui no meio. Nunca se sabe, né? Deixar uns três, ó. Aí, dois, três, quatro, cinco, talvez seis. Cada um aqui vai fazer uma produção. Então, este primeiro aqui, ele vai produzir, começando dos mais básicos para os mais essenciais, né? Então, a gente tem um problema aqui que o prego e o tubo de vapor, eles não se encaixam na produtividade de uma cidade industrial. Eles não encaixam. Vamos de cima para baixo? Então, vamos de cima para baixo. Vamos lá. Disponibiliza engrenagens. Você disponibiliza roda de ferro. Pera aí, não pegou aqui, por quê? Pera aí que tem uma coisa errada aqui. Aqui pega aqui. E a rua não tá pegando, por quê?
Opa, essa rua aqui não. Eu fiz mais alto, quer ver? Ai, meu Deus do céu. Olha aí. Putz, mano. Puta, tem que tirar tudo isso aqui. Tá, vou tirar e já volto. Aí, pronto, acho que era isso. Ainda bem que o jogo me caguetou que não tava pegando a área de influência da rua aqui, né? Puxar aqui agora. Agora eu consigo puxar. Por isso que eu não tava conseguindo puxar a rua aquela hora, porque tava. Tinha um degrauzinho ali. Agora não tem mais, agora tá tranquilo. Perfeito. Vamos lá. É, esse aqui vai na engrenagem. E não tá pegando de novo. Por que agora? Pera aí, tá me trolando aqui. O que que tem de errado aqui? Tá na área de influência. Deixa eu colocar uma ruazinha aqui só pra ver. Que estranho. Deixa eu colocar uma ruazinha aqui só pra ver. É, não tá pegando mais aí. O que que eu. Ah, porque eu deletei tudo. Eu perdi aqui, ó. Aí ficou nenhum. Eu perdi a indústria. Pronto, agora sim, agora voltou. Aí voltamos aqui ao status quo. Beleza. Engrenagem aqui. Aqui roda de ferro. Agora sim, agora tá tudo marcadinho. Aí aqui caminho de ferro. Tem duas receitas aqui. Tem uma. Essa é mais barata, tá? Essa aqui é mais. Ela parece ser mais cara, mas ela é mais barata. Eu tenho menos processos produtivos e eu. Não, na verdade, eu tenho mais processos produtivos, mas eu gasto menos pedra nessa daqui, ó. Mas eu vou colocar ela lá na ponta. Eu vou colocar aqui linha férrea de metal. E aí, o que que eu posso fazer aqui para. Vou fazer o seguinte, ó. Vamos colocar uns celeiros aqui, ó. Um celeiro para cada um. A gente precisa desse material disponível para poder usar dessa forma. E aí, aqui eu vou colocar um trabalhador para cada um. Caravaninha. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Beleza. E aí, cada um vai pegar o seu. Então, você vai entregar aqui. Você vai entregar aqui. Então, aqui eu acho que dá para trabalhar fazendo sozinho aqui, tá? Porque eu tenho uma receita aqui que só vai ferro para produzir a esteira, que é essa aqui, ó. Vão quatro barras e duas engrenagens. E aí eu tenho que colocar para fazer engrenagem aqui também. E aí eu consigo fazer tudo em um local só. Fica um pouco mais lento, mas, né, dá uma tranquilidade maior aí na hora de desenvolver as coisas. Então aí eu já tô fazendo esteira, tô fazendo tá. Eu não tô fazendo caminho de ferro ainda. Caminho eu vou deixar botar tá aqui na ponta, ó. Então aqui eu vou tá, não tem jeito, eu vou ter que começar a armazenar prego, mas eu tô fazendo prego lá atrás, então tubo de vapor. Vou fazer aqui. Tubo de vapor, apesar dele não ganhar o bônus, né? Estranho. O tubo de vapor, ele tá marcando ali que a cidade especializada dele é indústria agora também. Agora eu fiquei em dúvida. Processamento, indústria. Pera aí, deixa eu dar uma olhada aqui. É realmente o tubo de mana, tubo de vapor e o prego, eles estão marcados ali, ó. No processamento. Será que tá errado? Não, tá aqui, ó. Indústria, tá marcado ali. Prego e tubo de vapor. Que estranho. Então tá bom, né? Fazer o quê? Chorar? Tá, aqui tá marcado pra fazer tubo de vapor. E o prego eu já tô fazendo lá atrás, né? Tô fazendo prego lá embaixo, lá. Então tá tranquilo. Apesar que se eu for fazer minhas próprias placas aqui. Não, mas eu tô fazendo lá. Então tá tranquilo. Deixa rolar. Deixa rolar. Então aqui ainda ficaria um desses aqui disponível para fazer alguma coisa que eu talvez não tenha feito. Não, tô fazendo tudo. E por último aqui, o caminho. De ferro que usa o trilho de madeira, que eu vou usar aqueles trilhos de madeira que eu tenho guardado. Tem um monte de trilho de madeira guardado. Dá pra usar. Tá, agora vamos lá, vamos começar a puxar esse material. Eu acho que eu vou iniciar com caravanas. Deixa eu só pensar aqui numa estratégia aqui, deixa eu ver. Acho que eu vou ir direto, é que depois trocar pra. Deixa eu ver. Quantos eu tenho disso aqui? Eu tenho 207. Minha ideia seria mais ou menos isso aqui, ó. Assim. Aí eu puxaria. Três dessa, daqui para cá, e aí dá pra puxar com mais dois de altura. Ixi, Maria, me enrolei toda aqui. Um, dois, três de altura. E eu consigo puxar mais dois desse, né? Pera aí, fazer embaixo primeiro para não zoar tudo isso aqui. Ixi, Maria, falar em zoar o que eu fiz aqui. Aí, beleza. Então aqui eu já tenho o início. Deixa eu só pôr o agarradorzinho aqui, certo? E agora eu coloco uns impulsores para cá. Tem. Pera aí que tem. Aqui, ó, o impulsor. É o impulsor ou é o arrumador? O impulsor, né? O impulsor. É, a função dele é empurrar. E se não der pra empurrar, ele deixa passar. Deixa eu até conferir aqui. É, ele irá redirecionar itens para fora por uma correia ou calha. Se há espaço disponíveis. Caso contrário, vai deixar passar. Beleza, é esse mesmo que eu quero.
Então a gente vai trabalhar assim, ó. É, acho melhor fazer escadinha. Fazer escadinha aqui, ó. Dessa maneira, ó. Aí, ó. Acho que nem vou precisar de... Eu não vou fazer com esteira, tá? Não vou colocar... caravana aqui, não. É, então se eu não tava gastando ferro, agora eu tô. Resolvido o problema aí, ó. Tá? Não tô muito preocupado, porque já já isso aqui vai encher, tá? Já já esses buffers aqui vão tá cheios. Então, daqui a pouquinho eu resolvo esse problema. Só que aqui agora... É realmente uma questão de saída mesmo, né? Eu vou fazer o seguinte, ó. Eu vou puxar mais uma vez isso aqui, ó. Tira isso aqui. Perfeito. Agora eu coloco uma saída aqui virada pra cá. 1, 2, 3 de altura. Vira aqui. Vira pra cá. Põe um agarradorzinho aqui. Certo? E eu viro este aqui pra cá, ó. Assim. E puxo pra cá, ó. Né? Chegar aqui, seguro o Ctrl, que aí ele fica na altura correta. Sem erro nenhum. 1, 2, 3. Puxa aqui. Vem até aqui. E agora o próximo. 1, 2, 3. Puxa. E vem até aqui. E agora vamos colocar impulsores de novo. Que aí a gente dobrou aqui a brincadeira. Será que depois eu consigo trocar a face? Essas... 1, 2, 3. 1, 2, 3. Só puxar tudo agora. Que aí eu dobro o rate, né? Que aqui vai consumir realmente muito, tá? Eu já tava... Quando eu fiz isso aqui, eu tava preparado pra esse consumo brabo mesmo de... Só não posso tirar a rua aqui, né? Aí, beleza. Ih, faltou um aqui. Pronto. Aí, certinho, ó. Perfeito. Agora o que eu faço? Agora vamos colocar esse povo pra trabalhar aqui, né? Olha lá, só tem um monte de gente parada aí. Eu tenho 680 de população. Vocês veem a brincadeirinha que eu aprontei. Dando bolo pro pessoal. Antes do esperado pelo jogo, né? Porque o jogo não espera você tá dando bolo já nessa altura. Perfeito. Agora, aqui, falta só entregar... Tá, peraí. O que aconteceu aqui? Eu tenho engrenagens e tenho ferro. Você pega isso aqui e traz pra cá. Ah, tá. Beleza. Putz, eu deveria dar um impulso aqui, hein? Vou dar um impulso aqui de moeda vermelha. Na produção de esteira. De ferro. Que eu vou começar a usar elas daqui pra frente. E aí... Eu preciso agora puxar. Nossa senhora, essa aqui vai ser bruta, hein? Porque tá tudo aqui, ó. Tem 600 aqui, ó. Como é que eu vou fazer pra tirar isso daqui agora? Na verdade, ele é produzido aqui, né? Olha lá, ó. Ele é produzido aqui. Eu poderia já levar pra lá direto, hein? Esteirinha aqui, ó. 1, 2, 3. Puxa ela até aqui. Não consigo puxar aqui. Seguro o... Oh, que beleza, hein? Perfeito, ó. E por que que não vai deixar eu passar aqui? Ué, por que que não tá deixando eu passar daqui? Ah, acabou os recursos. Acabou a esteira. Tá, e aqui eu vou começar a puxar. Não, material errado, é esse aqui. Dá um jotinho aqui pra tirar. Aí, beleza. É esse aqui que eu vou levar pra lá. Putz, eu tô levando coisa errada, né? Não é esse. É esse. É o trilho de madeira. Isso aqui é a esteira de madeira. Já ia fazer caquinha. Pronto, beleza. E agora, levar... Isso aqui até lá. Né? Isso aqui tem que encaixar aqui, ó. É, na verdade, que eu tô produzindo vai demorar um pouco. Mais fácil eu fazer de ferro daqui a pouco, viu? E aí, deu conta aqui? Deu conta, gastou tudo. Gastou nada lá, o tanto de ferro que ainda tem. Que isso? Quantos eu tenho já aqui? Ó, já dá pra começar a trocar já, ó. Pra acelerar esse processo, ó. Vamos entrar. Entrou na era industrial. É esteira de ferro, meu amigo. Olha lá, ó. Agora o negócio começa a funcionar. Agora a gente tá brincando a brincadeira de gente grande. Vou começar a trocar aqui também. Será que eu já consigo? Aí, boa, dá pra trocar. Aí, como melhora aqui o rate agora, ó, de processamento. Deve estar tudo cheio aqui já, né? É, já tá cheio aqui e aqui, ó. Se eu desse um boostzinho aqui só pra armazenar o dobro, seria uma ideia, não. Ó, agora tá gastando, hein? E como é que tá produzindo isso aqui? Pra ele produzir, ele precisa de... Do suco de pera. É, tá embaçado isso aqui, hein? Tô no limite aqui, ó, da produção. Ou é aqui que o suco de pera tá travando? Não, não é não. Tá faltando pereira mesmo. É que isso aqui pra pegar a... Ó, já tá em 26% já, ó. Essa área aqui, ó. Já tá em 26%. Então ela tá dando 8, né? Mais 100% dá 16, né? Mais 1.8 tá dando 29 de produção. Essa pereira aqui. Que são as mais antigas. 20... Não, tem de 36% aqui, ó. Essa aqui já chega a dar o dobro já. Ela dá 34. Essas aqui são mais novinhas, elas vão demorar mais um pouco. Mas aqui, já demos início aqui à produção já de esteira de ferro. Já tá, vai que vai, mano. O bagulho vai ficar louco aqui.
Já dá aquele upgrade aqui. E, né, antes de finalizar o episódio, precisamos do vapor. Só que o vapor, eu tô com uma maldade aqui, que é o seguinte. Eu lembro de ter visto em algum lugar por aqui uma troca. Essa troca aqui é boa, hein? A gente vai precisar dessa troca aqui. Putz, pior que é pedra polida. Cacete. Pedra polida faz com pedra. Será que eu tenho alguma troca aqui da pedra polida? Depois eu preciso procurar. Não é esse? Aqui, ó. Essa troca aqui, pra mim, é muito interessante. Transformar dois... Um de madeira em dois de carvão. Essa troca aqui é muito boa pra produzir muito vapor. E a água já tá aqui, né? A água já tá aqui onde precisa. Vamos ver se eu consigo levantar algum terreno aqui pra começar essa brincadeira, que eu preciso entregar a madeira aqui. Acho que é melhor fazer na parte de trás, né? Eu nem vi se tava fazendo os tubos de vapor. Deixa eu lá ver, que eu vou precisar. Não tá, eu não puxei. Aqui, eu esqueci de dar as puxadas. Esse aqui não faz nada. E esse aqui vai puxar o trilho de ferro. Aí, beleza. Acho que eu vou tentar puxar isso aqui agora já com esteira de ferro. Vou tentar. Tem 137, até onde eu consigo ir. Ó, já deu pra ir até aqui. Eu preciso encaixar aqui, ó. O mínimo de distância é aqui, ó. Um, dois, três. Faltou. Faltou. Tá, se você quiser mudar o lado da esteira, é só virar ela ao contrário. Tá? Eu puxei ela pra cá, agora eu seguro aqui e puxo ela de volta. Enquanto eu não tiver pelo menos uma no inventário, ele não vai deixar. Aí, agora tem, ó. Ah, Marcelo, fez caquinha. Aí, vamos lá. Copia aqui, agora puxa, ó. Tá vendo? Ele inverte o lado, ó. Aí, fica tudo pro lado certo. Deixa eu tirar isso aqui. Aí, boa. Será que dá pra finalizar? Pior que dá, hein? Só tem que puxar aqui pro lado certo, ó. E pra acertar essa perspectiva pro lado de cá. Aí. Ih, caramba. Um a mais de altura. Então eu puxo até aqui. E daqui eu dou um pelezinho aqui, ó. E aí, o que, que tá faltando pra produzir pedra? Não, pedra tem tudo. Por que, que não tá produzindo? Falta madeira. Muito lenta a entrega de madeira aqui, ó. E aí, quando a produção tá lenta dessa forma, o que, que a gente faz? A gente tira isso aqui, né? E troca pela caravana. O método mais apelão de transferência de mercadoria. Próximo, né? Quero ver agora faltar madeira. A paulada que já toma de cara já. Toma. Ó, já se fechou 20 ali. Aí agora sai um atrás do outro. Agora sim, é isso que eu queria. Certo? Esse material vai chegar até lá. E já deve estar produzindo os trilhos aqui. Beleza, já tenho trilhos de ferro também. Perfeito. Vamos lá, vamos pro vaporzão agora. Que era aqui, ó. Vai sair daqui todo o meu vapor. Vou concentrar ele nessa área. Eu preciso levantar um pouco de terreno. Eu vou levantar ele dessa forma aqui, ó. Aí eu vou controlando a quantidade. Ixi, Maria, ó a minha moeda, como vai? Será que eu vou gastar tanta madeira mesmo assim? Florestador. Errei o negócio ainda por cima. Aí, florestador. É aqui, ó, o limite dele, ó. Pimba. Apesar que o florestador não precisa estar em cima do piso aqui, né? Ele não vai ter entrada nenhuma de... Eu tô gastando área fazendo isso aqui, ó. Gastando uma área que eu paguei. Paguei por ela. Vou fazer o seguinte, então, ó. Colocar dois bloquinhos aqui e movimentar. Não dá pra movimentar. E construir ele aqui, ó. Aí, agora melhorou. Porque aí eu tenho acesso a toda essa área aqui. E eu posso plantar árvores aqui, ó. Plantar árvores. Vou aumentar essa área aqui de plantio. E colocar o plantador de árvore, né? Pra... Dessa forma. Beleza. E aí? Agora é só colocar a gente pra trabalhar. Se for impulso de moeda amarela, pode dar no máximo. Não tem problema. Ó, acabei de... fabricar o que eu precisar para evoluir o nível de tecnologia e liberar mais pesquisas. Deixa eu só conectar isso aqui para entrar aqui. Ó. Aqui e aqui. Eu acho que duas é o suficiente. Que duas é o suficiente porque a quantidade que eu vou produzir de carvão aqui não vai ser brincadeira, não. Acho que eu cometi um erro aqui tendo colocado já o florestador aqui, viu? Eu preciso deixar essa área aqui livre para poder continuar subindo o terreno. Mas dá para subir ainda mais um pouquinho aqui, ó. Fazendo isso aqui, ó. Ah, agora não dá mais porque eu coloquei... Droga. Não pode colocar os plantadores ainda. Mas eu acho que isso aqui vai dar, viu? Acho que eu não preciso mais que isso aqui, não. A árvore cresce rápido. Já vai começar a dar as árvores aí. E eu vou fazer um buffer aqui. Mas para fazer o buffer, eu preciso do chão. Aí. Fazer um buffer aqui de carvão. Tem que ser dois, Marcelo. Não aprendeu ainda, pô. Pô, sétimo episódio. Aí. E aqui eu vou fazer uma mega transferência. Caravana, pimba e pimba. Eu esqueci de comentar
Mas eu acredito que os postos de comércio estão bugados, tá? Eu acredito que esse desafio só tá sendo fácil assim porque os postos de comércio eles estão bugados, tá? Não era para ser nessa velocidade. Não era para ser nessa velocidade, porque segundo o próprio jogo, a produção de um posto de comércio é uma unidade de trabalho por segundo. Então não faz sentido nenhum se custa 3 unidades de trabalho por segundo. Para produzir um por segundo, deveria ser três aqui, ó. Não faz sentido essa conta aqui. Ela tá tipo invertida. Pode ver que pela velocidade que tá produzindo ali, ó, ela tá tipo produzindo, sei lá, 0,3 segundos, quem sabe. Então, tipo, tá muito rápido isso aqui. Tá errado, isso aqui tá bugado. Porque se usa três forças de trabalho e eu só tenho um, era pra tá demorando muito mais que isso. Então, a minha opinião é que isso aqui tá bugado. Pode ser que depois eles consertem. Beleza, madeira em 40% e aqui já começa a entrada do material. Aqui tem um detalhe. É, eu vou fazer a pesquisa, que aí vai me liberar várias coisas, inclusive a pedra polida, né? Lingote de ouro. Aí posso fazer extração subterrânea agora, né? Fazer a mineração subterrânea. Potência da engrenagem. Isso aqui praticamente não se usa no jogo. Esses dois aqui, ó, praticamente não são utilizados no jogo. Porque é muito ruim, né? A maneira como eles são inseridos no jogo é muito ruim. E depois, mais pra frente no jogo, você libera os trilhos mágicos. E os trilhos mágicos são infinitos. Eles. É como se fosse, sei lá, não sei nem explicar, é muito ruim, né? E fica obsoleto isso aqui muito rápido, então são praticamente inúteis. Beleza, vamos lá, vamos pro poder do vapor. Eu já tenho, né, vapor, né? Gerador a vapor. Vixe, eu preciso de placa de ferro, não tem nenhuma guardada. Eu torrei minhas placas. Mas pelo menos o tubo de vapor eu tenho bastante. Na verdade, acho que eu não tenho bastante, não, que eu não dei upgrade na produção. Cadê, ó? É aqui, né? É aqui, ó. Armazenar aqui o máximo que eu puder. Perfeito. Eu vou dar um bloqueio aqui, ó. Na saída. Vou desativar todas essas saídas aqui. Que eu preciso guardar um pouco para poder. Cara, o pior que vai ser. Como é que eu vou desativar esse aqui do meio agora? Esse aqui eu consigo. Ixi, aquele lá eu não vou conseguir, não. Não tem nem como. Consegui. Pronto, aí. Agora eu consigo armazenar um pouco de ferro. Pra poder dar uma trabalhada ali na parte do vapor. Eu só vou construir só. E aí no próximo episódio a gente pega com o poder do vapor. O mais importante foi começar a produzir o material de ferro lá. Só que o vapor é o seguinte: eu preciso transferir esse vapor para um armazém. E seria, é muito mais fácil fazer isso se tiver conectado, né? Se tiver conectado com o chão. Então eu vou subir aqui, ó. Aqui é o meio, né? Vou subir aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. É 20. E aqui eu vou dar uma crescida assim. E aí 3, 6, 9. É, não precisava tudo isso, mas tudo bem. Vou colocar aqui o vaporzão aqui, ó. Gerador a vapor. Certo? Deve ter feito um pouco mais para trás isso aqui, né? E aí eu colocaria aqui as. É, na verdade dá pra fazer ainda, né? Eu tenho dinheiro, não tenho? Será que dá esse dinheiro aí? Deixa eu tirar aqui, vamos ver o que eu vou aprontar aqui agora. Tira aqui. Tá acabando meu dinheiro, viu? Moeda vermelha. Pimba e pimba. É isso. Nossa, só o dinheiro. Aí é isso que eu quero. Coloca aqui. Copia a caravana. Põe aqui. Essa caravana. É, não entrou nada ainda, por isso que tá. Tá desmarcada, mas ela vai trazer carvão para cá e esse vapor vai sair daqui direto para cá com tubulação a vapor. Que é só apertar o G, ó, a tela vai subir e aí aqui, ó, é só escolher vapor, ó. Pronto. E aqui eu vou fazer isso, ó. Aqui eu vou começar a armazenar esse vapor todo. Nossa, falei que ia fazer isso no próximo episódio, eu tô fazendo nesse, né? Parabéns, Marcelo. Fiz todas as melhorias aqui necessárias, beleza? Aqui, só que esse cara aqui, além dele consumir o carvão, ele consome muita água, né? Então, ter alguns poços aqui não é uma ideia ruim, não. Acho que eu vou colocar os poços aqui, ó. Acho que 6 poços talvez seja o suficiente, viu? Dois, três, quatro, cinco, seis. Esse aqui do meio aqui não pegou, né? Mas deixa ele aí. Ele pega pouquinho, mas pega.
E aqui é a mesma coisa, só que aqui eu vou usar cano de líquido, né? Cano de fluido. Aí eu posso passar por aqui por dentro tranquila. Puxo e levo a água para lá. Dessa forma. Perfeito. Tá ótimo. Põe gente para trabalhar. Ó, vapor, o impulso é com moeda amarela. Pagar, é claro. Perfeito. Ótimo. Entramos na área industrial. Esperar essas árvores crescer, né? Que aí já vê o vapor sendo armazenado. Falta 2% só para a gente poder finalizar esse episódio. Já com tudo no esquema. Produzindo lá o material. Ó, já tô produzindo pro próximo. O que aconteceu aqui que não puxou? Ué, não escolhi a receita? Ah, que beleza. Não pegou automático. Madeira. Aí, perfeito. Entra, faz a troca. Esse manda daqui para cá e esse manda daqui para cá. Já começa a produção do vapor. Olha lá que perfeito, ó. Coisa bonita de se ver. E o vapor já começa a ser armazenado aqui, ó. Olha como produz rápido. Você é louco. Olha o poço. O poço vai aguentar, não. Aí, ó. E o vaporzão vem que vem, ó. Consome carvão e água, produz vapor. Não faz sentido, né? A gente pode armazenar esses peidos aí no armazém. Vai fazer o quê? O jogo é assim? Tá ótimo. Perfeito. Finaliza esse episódio por aqui. A gente se vê no próximo episódio. Estamos na era industrial do jogo. E logo mais estaremos na mágica, né? Eu acho que tô indo bem. Já começar a comprar mais alguns terrenos para ver se eu começo a achar os elixir de mana, né? Que eu vou precisar dos elixir de mana e eu preciso da ou da lasca de mana, né? Ou da do cristal de mana, né? Para evoluir agora eu preciso de um desses dois. Então vai ser uma busca aí árdua, né? Mas aos poucos, calma, devagar a gente chega lá. Então a gente se vê no próximo episódio. Valeu. Falou. Ah, galera, esqueci de comentar aqui, ó. Eu desabilitei aquela hora aqui os agarradores aqui, mas não precisa desabilitar, tá? Na verdade, isso já tinha antes no jogo, mas agora ficou mais fácil o entendimento, né? Aqui agora no armazenador, você já tinha isso antes, mas agora mudou a forma como é mostrado, tá? Então agora você pode bloquear a entrada ou você pode bloquear a saída, tá? Do item. E filtrar, né? Sempre deu para filtrar, né? Isso aqui já era possível antes, mas tipo, antigamente era um quadradinho, um negocinho. Era meio estranho o entendimento, eles resolveram mudar isso. Então o que eu fiz? Eu coloquei aqui que tá proibida a saída da placa de ferro aqui, ó, na parte superior e só permite a entrada. Então eu sempre vou ter 250 placas de ferro aqui guardada para caso eu precise construir alguma coisa. E as outras 750 fica disponível para fazer construções, fazer pesquisa, beleza? Só para não esquecer aí que acabei na hora não lembrando, né? Muita coisa. A gente se vê no próximo episódio. Valeu. Falou. Watching it end again and again.